Vamos ver. 4 conto. Tá, mais 200. Ok, gostei. Gostei. Vou gostar se liberar o bônus. Se liberar o bônus aqui, felicidades. Cash Petro, você tem esse bônus aí? Eu acho que ele não tem esse bônus, rapaziada. Ele fez de novo! Ele fez de novo! Mais uma vez! Ele é incansável! Ele vence! Vence! E vence! Quem precisa de bônus quando você está forrando o mundo? Ah, libera parada do bônusinho aí, Cash Petro. Eu sei que você pode quando você quer. Se você não liberar o bônus, você faz o L. Achando que ele faz o L, rapaziada. Vamos ter que boicotar aqui. Vamos ter que... Tem que fazer uma ação aqui. Nossa, o tanto que veio se tivesse... se tivesse vindo o guardinha... Gostei. Dito isso, vou ter que ir pra outro. Ah, é! Ele! O homem! Uma máquina! Uma besta enjaulada! Com ódio! É, ele só esqueceu de pagar, né? Opa! Se pedir, vem! Cara, o que porra que tá acontecendo hoje? Ih, buguei o jogo! Buguei o jogo, rapaz. Se pagar o Super Spin, COD. Se pagar o Super Spinzão... God. Ah, rapaziada, quase, mano. Quase pagou o super spinzão, cara. Tá, dito isso, vambora.